Ah, você, mano! Que legal conhecer você. Caramba, mano! Puta, legal, velho! Pode mover, Fabinho? Olha, é vontade. Vamos pra todo mundo. É open, hein? Até logo. Ela me chamou para almoçar aqui. Você é louco, mano. O que o cara fez ali? Um abraço, pessoal. E cuidado, velho, que eu não sou acidente com essa sensação, mano. Você é louco. Você matar a minha sensação. Já era, filho. É. Nem adianta, não. Tá, vai ficar. Tá fria aqui, humildade pura esse cara aqui. Tá mesmo? Não vai doer. Não sei como a gente tá fazendo. É, né? Eu já olhei você de vir. Lembra que você veio aqui? Amor! Quanto é? Quanto é? 70. Eu acompanho você bem lá, você comprava aquela coisa que falou, pediu ajuda. Então, amigão, eu de rodas passando melhor. Amor, você tá me dando um beijo, isso vai de fora. Obrigado,